Depois de 15... Nothing that is wrong in wanting you to stay here with me. I know you've got somewhere to go, but won't you make O quinto raid do MG Clube do Brasil reuniu 60 carros que largaram do Morumbi, na zona sul de São Paulo, ontem à noite, com destino a Águas de Lindóia, a 170 quilômetros da capital paulista. Depois da largada de ontem, os pilotos foram descansar. Hoje, às 9 horas da manhã, recomeçaram da Via Anhanguera. Essa não é uma prova de velocidade, sim de regularidade. O piloto e o navegador têm que cumprir os diversos trechos do raid dentro do tempo estabelecido. Percorridos 100 quilômetros, mais um descanso. Numa prova como essa, de repente você pode estar pilotando uma máquina com 80 anos de idade. Como é o caso deste Ford 1910. Imagine só a sensação de aventura. Você pelas estradas do interior do estado de São Paulo, em cima de um Fordinho como este. E lá vão eles, com suas máquinas poderosas, rumo ao final da prova. E quando chegam ao destino, o visual de Águas de Lindóia torna essas máquinas ainda mais belas, justificando plenamente a verdadeira paixão desses homens pelos seus carros. Tudo que for possível fazer para estimular a preservação de automóveis, o cuidado com o automóvel antigo, automóveis clássicos, eu acho que isso é importante, faz parte da memória do país, da memória das pessoas. Tem um Fordinho aí que tem 80 anos, que resolveu passear e vir aqui, até aqui em cima, o pessoal achava que ele não chegava, chegou, não tem nem capota, o diabo do carro, não há muito espírito de competição, de quem ganha, quem não ganha. A vaidade, a alegria do seu. Olha como o teu carro está bem cuidado e tal. É essa que é o sentido da coisa.